curiosidade da colorimetria capilar. Para você que ainda não me conhece, meu nome é José Maria, sou especialista em colorimetria e em corte de cabelo feminino. Você sabia que cada cabelo tem sua estrutura? Isso mesmo, quando se fala em estrutura, existe um nome chamado etnia, tá? Então, várias pessoas têm sua própria etnia, né? As pessoas, o ser humano tem suas próprias etnias. Nós podemos começar pelas etnias em relação a continentes. Nós temos diferenças de tons, diferenças de cores, diferença de textura, diferença de formato do cabelo, falando sobre os continentes. Por exemplo, continente asiático, ele tem uma estrutura diferente, né? As pessoas que nascem lá, as pessoas que são daquela região, tendem a ter o cabelo, obviamente, né? Pessoas que são asiáticas, que têm a etnia asiática, tendem a ter um cabelo mais liso, né? Cilíndrico e mais duro. A textura dele é mais dura, ele é mais denso, né? E claro, obviamente, você vai encontrar ali fios de cabelo com bastante pigmentos. Continente africano é um cabelo que ele tem muito mais forma de caracol, ou seja, espiral. E aí, obviamente, ele tende a estar mais compacto no couro cabeludo. E claro, ele tem suas variações de tonalidade. É um cabelo seco, é um cabelo que não tem tanta oleosidade, não absorve tantos nutrientes. Por isso, ele tendem a ter mais sensibilidade na hora de fazer qualquer tipo de química. Seja ela alisamento, relaxamento ou qualquer outro, tá? Continente europeu. Antes de eu falar do continente europeu, eu quero te convidar, se você que está assistindo essa aula aqui, essa dica, tá? Ainda em janeiro de 2022, você tem grande chance de participar do Projeto 300. O Projeto 300, ele vem trazer um baita impacto na tua vida profissional, onde com certeza você vai estar aprendendo muito sobre ele, porque eu atualizo os 5 principais módulos da minha plataforma de curso. A plataforma de curso tem o objetivo de levar o conhecimento para vocês. E os 5 principais que eu tenho com certeza que você precisa aprender é alisamento capilar, colorimetria, tricologia. Nós temos aí cosmetologia e também terapia capilar, tá? Então são 5. E aí você sabe que, caso você consiga entrar no Projeto 300, você será uma das 300 pessoas que estará adiante, na frente, né? Aonde realmente aprenderá tudo sobre esses 5 módulos que eu falei. E o mais interessante é que, quando eu termino de atualizar, eu libero lá na plataforma todos esses cursos, junto com os que já tem lá. Porém, as pessoas que vão entrar depois para adquirir esse curso vão fazer um investimento maior do que quem entrar no Projeto 300. O Projeto 300, ele é apenas para 300 pessoas e, obviamente, essas pessoas pagarão pelos 3 módulos apenas R$ 65. Todo ano eu faço isso, então se você está em janeiro de 2022, não perca essa oportunidade. Aqui embaixo tem um link, tá? Você clica lá e fala, eu quero participar do Projeto 300, que com certeza estaremos colocando você dentro desse projeto. Beleza? Então, vamos falar do continente europeu. Continente europeu tende a ter um cabelo com essa mistura de um cabelo, de repente, mais liso, mais ondulado, né? E também com variações de cores. Enquanto, por exemplo, o continente asiático, ele tende a ter cabelos mais escuros, mais concentração de pigmentos, e o africano, ele tem uma tendência de um tom mais opaco, né? um tom sem tanto brilho. O continente europeu, ele traz muita força do vermelho, né? Então você vai encontrar muitas pessoas com tonalidades ruivas, com tonalidades mais avermelhadas. Então, o continente europeu, a etnia é muito forte nesse tons. E cabelos ondulados, como eu falei. Então é muito forte as ondas no cabelo europeu, né? Agora, se tratando de falando sobre o nosso continente americano, né, o sistema que nós estamos falando sempre, tem uma mistura muito grande, porque o continente americano, sul-americano, por exemplo, principalmente o Brasil, tem uma grande mistura de etnias. E aí essas misturas você vai encontrar pessoas com cabelos lisos, né, mas são morenas, pessoas com cabelos, né, encaracolados, mas são de peles brancas, né, com tonalidades europeias, pessoas com os olhares, com fisionomias, né, oriental, mas com cabelo também com estilo europeu ou africano. Então há essa mudança justamente por essa mistura, né, de etnia. E é bacana, por quê? Porque aqui nós encontramos todo tipo de cabelo.
Por isso que eu falo que nem todo cabelo é igual, por isso que eu falo que toda a estrutura do cabelo tem suas diferenciações. E é interessante também você observar que nós temos, através do nosso fio de cabelo, uma compactação formada pelo DNA. Então, cada pessoa, através do seu fio de cabelo, você consegue perceber que tem ali a sua própria identidade. Gostou dessa dica? Achou legal? Achou interessante aí? Você sabia disso? Comenta aí se você já sabia ou se você achou interessante. E se você quer participar de mais dicas como essa, sempre no final tem um card onde você clica para você ir para a plataforma, para as playlists. E na playlist tem várias dicas importantes. Então, terminou de assistir esse, assista o próximo do card, que eu tenho certeza que você vai ficar por dentro de várias dicas importantes. E claro, para você ver e assistir em primeira mão os próximos que eu colocar, é importante que você se inscreva no canal, caso você ainda não é inscrito, beleza? Então, eu estarei lendo o teu comentário na medida do possível, estarei respondendo você, e eu quero te ver aqui em mais outros vídeos. Um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.